Fala, turma! Sou o professor Tiago Araújo e seja bem-vindo a mais uma aula aqui deste curso. Então, turma, a gente vai trabalhar hoje números naturais, o conjunto dos números naturais. Olha só, o nome já fala muita coisa, natural, ou seja, são aqueles números que você utiliza naturalmente. E naturalmente os números são utilizados para contar. Então, números naturais são utilizados para contar. Pelo fato de começar com a letra N de natural, o seu símbolo vai ser esse N, com uma perninha a mais. E o conjunto dos números naturais, N, é igual a esse conjunto: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. É um conjunto infinito, tem infinitos elementos, ok? Turma, você pode estar se perguntando: professor Tiago, mas o zero não é utilizado para contar. Mas o zero é utilizado para representar quando você não tem nenhuma quantidade. Por isso que esse zero está aqui. Agora fica ligado. Quando eu utilizo esse símbolo chamado de asterisco, eu quero o quê? Tirar o zero do conjunto. Então, quando eu coloco N asterisco, esse conjunto dos números naturais não possui mais o zero. E aí você vai ter o seguinte conjunto: 1, 2, 3, 4, 5 e assim sucessivamente. Lembrando que este conjunto ele não possui o maior elemento, ok? Ele possui o menor, que é quem? O zero, mas o maior não possui, tranquilo? Esses elementos, turma, se vocês observarem, eles estão numa ordem. Ora, se eu falar para você o número 4, você vai me dizer que depois do número 4 eu tenho o 5. Depois do 5, eu tenho 6, ou seja, eu tenho uma ordem. E por conta disso, eu consigo colocar esses números numa reta, onde nessa reta eu coloco todos os números. E aí eu tenho a chamada reta numérica. A reta numérica é uma reta que possui, no caso, todos os números naturais, porque eu estou falando de natural. E aí eu tenho aqui na minha reta. Observe que para o lado direito, ok, os números eles aumentam. Essa seta quer dizer que ainda tem muito mais números para cá. Vamos observar algumas coisas aqui, ó. Eu quero que você olhe para o número 2. Antes dele, tem um número, que é o 1. E depois dele, eu tenho um outro número, que é o número 3. Agora, como é que eu faço para saber quem é o anterior, que a gente vai chamar de antecessor? Então, esse número que está antes é chamado de antecessor. Vamos escrever isso aqui, ó. Antecessor e o que está depois eu vou chamar de sucessor. Ok? Agora eu te pergunto: o número 2, antes dele é o 1. Para sair do 2 e chegar no 1, eu preciso tirar alguma unidade ou somar uma unidade? Eu tenho que tirar. Então, para descobrir quem é o antecessor de 2, basta eu subtrair 1. Então, o que a gente vai fazer, ó? Se eu pegar 2 menos 1, eu vou descobrir que o antecessor é quem? 1. Da mesma forma, a gente vai fazer com o 3, ou melhor, com o sucessor. Se eu pego 2, quem é o sucessor? Quem é o próximo? Basta eu somar uma unidade. E aí você vem aqui, ó, 2 mais 1, o sucessor é o 3. Ou seja, sempre que eu precisar encontrar o sucessor, eu faço mais 1. Sempre que eu precisar encontrar o antecessor, menos 1. Não interessa que número você esteja calculando. Por exemplo, o antecessor de 15, 15 menos 1 é o 14. Antecessor de 20, 20 menos 1, 19. Sucessor de 30, 30 mais 1, 31. Então, antecessor, antes, para trás, menos 1. Sucessor, depois, para frente, mais 1. Tranquilo? Agora, turma, vamos supor que eu pego três números quaisquer. Vou pegar esses três aqui, ó. 5, 6 e 7. Observe que eles estão o quê? Em uma ordem. Esses números que estabelecem uma ordem, eu chamo de números consecutivos.
Então, quando é que eu vou ter números consecutivos? Quando eles estiverem em uma determinada ordem. Então, por exemplo, 10, 11, 12. Ou 20, 21, 22, 23, 24. São números consecutivos, tá? Belezinha? Então, olha só. Dentro do conjunto dos números naturais, a gente vai ter as operações. Que operações são essas? Eu posso fazer adição de números naturais, eu posso fazer subtração, multiplicação, e essas três que eu coloquei aqui, ó, vermelho, que é para você ter mais atenção, que é onde os alunos mais erram e você não vai errar, divisão, potenciação e radiciação. Essas três operações nós vamos estudar com muito mais calma em aulas específicas para estas operações. Então, cada operação dessa, nós vamos ter uma aula específica para falar só delas. Nas demais, vamos falar e, claro, responder muitas questões para você ficar fera. E antes de encerrar essa aula, eu quero te deixar um desafio. Na verdade, eu quero responder junto com você. Determine o antecessor e o sucessor do número X. Professor, número X? Sim, eu estou chamando o X de número. E observa só, se ele é um número, ele obedece às mesmas regras. Para eu descobrir quem é o antecessor, a gente faz o quê? Subtrai 1. Para eu descobrir quem é o sucessor, eu somo 1. Ora, quem é o antecessor de X? É só subtrair 1. Vai ficar como? X menos 1. Esse é o antecessor de x. E o sucessor? É só adicionar 1. X mais 1, isso é igual ao sucessor. Antecessor de x, x menos 1, sucessor x mais 1. Belezinha? Então, turma, não esquece de ir aqui embaixo deste vídeo, baixe o e-book do resumo, onde vão ter questões com gabarito para você treinar bastante. Vá lá no banco de questões e fique fera. E até a próxima aula. Valeu! Um forte abraço!